escassez e tal. Você não está estudando nada? Não. Eu acho que, olha... Você sente necessidade de estudar? Primeiro, eu sou muito preguiçoso. Sim. Até para ler, eu sou preguiçoso. Tá? Eu não gosto de ler. Eu tenho preguiça de ler. Pelo hábito, isso é questão de hábito. Quer dizer, tem companheiro que passa um dia lendo um livro. Eu não consigo... Hamilton, ele fica muito nervoso. Fico dizendo, ah, o Lula pensa que é ele que descobriu o Brasil. Se eu existisse na época, teria descoberto mesmo. É que eu não existia. Que só ganha de mim aqui no Brasil, Jesus Cristo. Só. Porque, pense, um cabra conhecido e marcado nesse país. É você ter em Curitiba, sabe, um agrupamento especial de pessoas ungidas por Deus para salvar o mundo. Eles têm noção de quanto a Operação Lava Jato já causou de prejuízo da economia deste país, ao PIB desse país? Eles têm noção de quanto desemprego já causou? Eu cansei de viajar o mundo falando mal do Brasil, gente. Era bonito a gente viajar ao mundo e falar, no Brasil tem 30 milhões de crianças de rua, no Brasil tem 30 milhões... A gente nem sabia, tem não sei quantos milhões de abortos, era tudo clandestino, mas a gente ia citando números, sabe? Se o cara perguntasse a fonte, a gente não tinha, mas a gente ia citando números.